E no bloco anterior, a gente falou sobre o júri popular do homem que matou a namorada em abril do ano passado, né? Pois bem, antes do júri começar, uma homenagem chamou a atenção de quem estava presente. É que um aposentado que acompanha o júri já há 10 anos, completou mais de 500 sessões no Fórum de Rio Preto. Quem vê o seu José Tarciso, mais conhecido como Sadala, chegando no Fórum de Rio Preto, não imagina que há 10 anos ele vem toda semana até o local para acompanhar as sessões do júri popular. Começou em outubro de 2009, conversando com um amigo meu, Denner, daqui do Fórum. Aí ele falou, ah, você não está trabalhando, está aposentado, por que você não vem assistir júri aqui? Pelo menos você aprende alguma coisa, então de gozação. E de fato aprendi. Aprendi muita coisa com ele. Ele é contabilista e mora em Tanabi. Já é conhecido de todos por aqui, pela dedicação e curiosidade. Muitas vezes tinha só ele assistindo. O jurado era dispensado, o pessoal que não era sorteado, então ficava só ele, mais os 7 pessoas do júri, e o juiz, o promotor, só e os advogados, só, e mais ninguém, tá? Tava só, e ele ficava fiel ali até terminar. Recentemente, ele completou mais de 500 júris assistidos, que, aliás, ele faz questão de ficar até o final e muitos deles chegam a durar horas. Entre tantos crimes que o aposentado acompanhou, o julgamento das mães que mataram os filhos, que foi realizado no mês passado, foi o mais chocante até hoje. A mãe matar um filho é complicado, né? Eu acho, porque a mãe carrega a criança 9 meses e depois simplesmente dá a luz e mata o filho, é complicado. Foi o que mais me chamou a atenção, não só minha, como de todos os que estavam no plenário. Para agradecer o compromisso e a dedicação, a juíza decidiu fazer uma homenagem ao aposentado antes de dar início a mais um júri. Aqui a gente conhece pessoas, aqui a gente conhece a natureza humana, aqui a gente esmiuça casos de repercussão e é muito importante que a população venha. Então o Sadala, quase sempre, ele é a única pessoa a representar a sociedade aqui e para a gente isso é muitíssimo importante e uma honra recebê-lo sempre. Com esse, ele soma 505. A participação da população, seja como jurado ou assistindo à sessão, é um ato de cidadania. É a forma que a sociedade tem de aplicar diretamente a lei. E o nosso plenário chama-se júri popular, porque as pessoas estão convidadas a comparecer, as pessoas estão, os jurados são intimados a comparecer, eles são obrigatoriamente presentes, mas a população é sempre muito bem-vinda. Para o seu Tarciso, uma homenagem que nunca será esquecida. E enquanto puder, ele promete continuar acompanhando as sessões do júri. Os 500 levaram 10 anos. Mais 10, não sei, só a Deus pertence. Então, fazer o quê? Eu vou esperar que aconteça isso.